que no Minecraft Irmandade, todo mundo recebeu uma habilidade quando entrou no servidor. E a minha é uma das habilidades mais importantes, porque ela define se as pessoas vão poder ter itens encantados ou não. Eu consigo travar desde a bigorna até a mesa de encantamentos. Eu posso literalmente ser a única pessoa com itens encantados no servidor. E isso me torna um alvo enorme, ao mesmo tempo que me dá grandes possibilidades de me tornar rico. O único problema é que para eu poder fazer qualquer uma dessas coisas, eu preciso estar equipado. E é por isso que hoje eu tive que fazer um dos itens mais raros desse servidor de Minecraft. Agora, se você quer saber exatamente o porquê eu fiz e se eu perdi ele ou não, você vai ter que ver o vídeo até o final e se inscrever. Deixa eu gostei. Sabe, Mequetrefe, a coisa mais difícil que eu tenho na minha vida com você é tentar te fazer subir na casa de vidro. Até agora você não subiu, eu já tentei 40 mil vezes. Mas hoje isso muda ou não? Espera, eu tenho uma ideia. O único problema é que eu não tenho ferro. Tá, vou botar carvão nesse baú. Agora vamos dar um mergulho aqui nessa caverna para ver se a gente dá sorte de achar ferro nela. É, na real, a única coisa que eu achei foi quase a minha morte. Não achei nada. Ó, a tentativa número 2 já tá sendo melhor, né? Achamos já uma mina abandonada e nela tem ferro. Agora o mundão tá girando, né? Pô, vamos aproveitar e dar uma olhadinha aqui, né? Ver o que tem tanto. Poxa, se eu conseguisse achar um baú aqui, ia ser maneiro, né? Tá, tem outro andar aqui. Nada. Baú! Massa dourada, muito bom. Tochas, muito bom. Ferro e melancia. Deixei uma semente de melancia ali pra próxima pessoa que achar. Vai que ela tá precisando também. Bom, eu acho que por essa mina aqui já tá o suficiente, né? Já pegamos ferro. A gente matou uma maçã. Tá, vamos pegar, né? Já que tá aqui, né? Eu não vou falar não pro ferrinho, tá ligado? Eu sempre tô precisando dele, então não vou deixar o coitado pra trás. Lápis azul também é importante. Na real, o que eu precisava muito era de 2 diamantes. Mas já a gente fala sobre. Agora o importante é a gente ir pra casa. Então vamos sair daqui. Prontinho, temos nossos ferros esquentados. E agora nós temos um balde. Balde, nós temos água. E com a água, um pouquinho de espera, karma. Karma. Ô, Mequetrefe, ajuda. Isso, karma. Com água e muita paciência. Calma, calma. Tá funcionando, ó. Nós temos o Mequetrefe aqui em casa. Agora meio que só depende dele, na real. Deixa eu tirar essa água aqui. Boa! Temos o Mequetrefe! Agora vamos tampar esse vidro que o Pedro quebrou aqui, né? Por sinal, aviso importante. Obrigado por todas as fanarts com o Mequetrefe. Já recebi muitas, muitas mesmo. E eu tô amando todas. E esse aqui é o terceiro episódio de Minecraft Irmandade. É que o de ontem saiu um pouquinho tarde. Então quem quiser ver todos, aqui na descrição tem a playlist completa pra maratonar. Aproveita que tá bem no começo ainda. E bom, enquanto acontecia tudo isso daqui, eu encontrei o Knight. E foi uma oportunidade boa pra ganhar diamantes. Meu camarada LG! Cadê você? Oi, tava entrando em casa. Oi, fala. Meu Deus, cara, você tá morando cheio de mato aqui, velho. É, o que vocês estão se organizando? Aos poucos eu tô arrumando, aos poucos eu tô arrumando. Você diz que é um globo de neve? É um mundo, uai. Knight, eu tô com o objetivo de ter a maior casa ou base do mundo. Eu quero propor pra você uma aposta agora. Se eu tiver a maior casa do mundo ou base, tanto sim, pode chamar como quiser. Se eu tiver a maior casa ou base do mundo, você me deve um diamante. Eu te devo um diamante? Cara, tipo, eu sei que meu castelo tá maior que isso aqui. Se você quer apostar, é contigo. Eu aposto com você, Alexandre. Então, Knight, muito obrigado, você me deve um diamante. Por quê? Porque a sua casa, o seu castelo, tá na Ilha Vars Irmandade. Olha aqui, se você entrar no meu mundo... No seu... Não, você não vai fazer... E você ver que tem 2 baús, uma cama, uma placa, as minhas coisas, por mais que tenha gente organizado, é a maior casa que tem no mundo. Então, você tá de sacanagem. Tamo junto, tá? Ah, um diamante? Sério? É. Tá, mas e aí, por que você veio me visitar? Fala aí, deixa eu ter móvel pra te receber. Não tem problema. Pode ser aqui. Tá. Seguinte, o que que acontece? Tem algo estranho rolando. Os inscritos, eles chegaram e falaram que viram algum bicho grande, branco, com um braço gigante em um dos meus vídeos enquanto eu tava minerando. Inclusive, foi no primeiro episódio isso. E eu não tô sabendo de nada sobre isso. Eu quero saber, você viu alguma coisa assim? Braço gigante branco? É, tipo, não sei. Parecia, sei lá, o... Não. Mesma estrutura que o Enderman. Não, definitivamente nada parecido com isso. Tá, sério, você sabe se tem alguma coisa relacionada à textura do servidor, se tem alguma coisa diferente, porque isso me deixou preocupado. Eu não quero acreditar que seja entidade, até porque essas paradas... Não, né? A não ser que seja alguém usando alguma skin, eu não sei o que possa ser, porque textura do servidor não é. Porque quando você clica pra entrar no servidor, ele avisa se tá carregando textura ou não. E como não tá, não tem textura. É, então tem algo estranho rolando. Mas tipo assim, se você vê alguma coisa desse tipo aí em volta, você me dá um toque? Tá bom, se começar a aparecer textura quando entrar também, eu te aviso. Mas até agora, pra mim, tá total normal, tá? Tá, demorou então. Obrigado, LG. Só um detalhe. Eu acho que a sua máscara fica legal em você. Esse detalhe vermelho no olho dá uma agregada maneira, sabe? Tá bom, obrigado, viu, LG? É nóis, tamo junto. Foi de boa.
A parte boa é que agora a gente tem que... A parte boa é que a A parte boa é que agora a gente tem onde arrumar diamantes, né? Nem demorei pra falar essa frase, né? Nem errei 40 vezes. Mas como se não fosse o suficiente, Lajota Loucuras entrou em uma aposta. Uma aposta bem nada a ver. O menino Apu veio falar comigo. Ele me chamou pra uma aposta. Era quem conseguisse os 9 minérios do mundo normal do Minecraft primeiro ganhava. As regras é que não podia minerar nem nada do tipo. E quem perdesse tinha que pagar uma prenda lá no canal Irmandade e revelar a sua habilidade. Honestamente, eu consegui pegar 8 blocos. Só um que eu esqueci. E logo foi o bloco mais importante. A cor roxa, eu esqueci a ametista. Mas tá tudo bem. Agora o Apu sabe a minha habilidade, que por sinal eu já ia contar pra ele, porque eu quero que ele pague pra usar a nossa mesa de encantamento e bigorna. A parte ruim, vocês vão ter que descobrir do canal Irmandade, que tá aqui na descrição. Ó, eu sei que não tem muito a ver, mas, gente, tem duas pessoas ali conversando. Eu quero saber o que eles estão fazendo. Eu queria uma luneta também pra poder olhar eles de longe, mas como eu não tenho ainda, né? Ah, e se alguém estranhar o propágulo de mangue que tem no meu inventário, eu vou explicar. Eu vou deixar ele aqui, eu não sei nem como que usa isso daqui. O Apu perguntou pra mim as coordenadas de um bioma de pântano. Eu falei que era pra lá, e daí ele só me trouxe aqui uma recompensa. Eu não sei o que é isso. Bom, vamos lá falar com o povo, né? Eu quero dar um oi pra eles, né? Mas será que eles ainda estão aqui conversando? Meu Deus, que montanhão pra subir. Eita, tá indo embora. Literalmente tá de ordem. Vamos falar com o Foca aqui, então. Ô, Foca. Oi. Oi, aqui eu vi lá da minha casa que você tava conversando com o Drat. Eu queria dar um oi. Eu senti vontade de entrosar, mas quando eu cheguei, o Drat tinha ido embora. Ele tava me perguntando algumas informações sobre quem era o guardião. Olha ali, ó. Pulou na água ali, ó. Tá indo lá. Tá indo lá. Meu Deus, o cara virou nadador, velho. Entendi. Ô, Foca, me tira uma dúvida. Você já tem uma luneta? Se eu já tenho uma luneta? Ah, uma luneta. Pior que não. Eu tinha uma, mas eu não sei onde eu botei. Eu joguei fora, eu acho. Pois é, cara. Eu vou te falar aqui. Vou dar uma fuçadinha nos seus baús aqui, né? Como que não quer nada aqui, ó. Você tem cofre já, você tem ametista. Então, é que eu tava lá na minha casa, eu vi vocês dois conversando, só que eu nem sabia quem que era. Eu queria ter usado uma luneta pra vida, eu não tinha. Daí, você quer me dar uma luneta de presente? Ah, pode ser, velho. Tu quer quantas lunetas? Uma? Só? Eu acho que uma. Eu um fragmento pra... Eu acho que duas lunetas pra você ter uma, né? Ai, verdade. Peraí, tu tem cobre? Você tem. Cadê? Onde? Ah, não, velho. Vem na minha casa, rouba meus cobres, pega minha foca, maneta. Foca. Eu, como pagamento, eu tenho uma coisa pra te oferecer. Ok. Uma proteção que nenhum mob vai entrar na sua casa e ela vai ficar... não sei se é tão segura essa casa aqui, né, de terra, mas... Então. Sua casa vai ficar anti-mobs. Opa, proteção anti-mobs eu quero. Tá, eu troco por isso. Tá bom. Então, aqui, ó, pronto. É porque, querendo, não sei se você sabe, mas os mobs não passam por cima de trilhos. Então, caso algum zumbi quebre sua porta, ele vai parar aqui, ó. E não vai sair de nada, tá? What? Ó, e se você quiser, dá pra deixar até aqui na frente, ó, pra não aparecer tanto, ó. A gente coloca aqui, ó. Põe assim, ó. Caraca, botar aqui. Aqui, ó. Caraca, fica muito da hora. Parece muito aqueles tapetinhos, só que o tapete meio furado, Foca, né? Definitivamente fica uma tralha. Meu Deus, a minha casa tá virando muito várzea. Eu queria criar uma casa várzea, mas isso daqui eu acho que já tá passando dos limites, velho. Olha, Foca, eu vou dizer, cara. Maneiro, quero ver até onde você vai com isso. Por sinal, eu ainda não consigo saber se eu consegui cumprir minha parte daquele trato, por causa que o meu vídeo saiu agora há pouco, mano. Ok, não, mas eu posso... Não. Eu vou cumprir minha palavra. Eu vou esperar até amanhã, tá bom? Eu vou esperar até amanhã. Beleza. Não. Agora, isso era um teste, eu não ia te dizer. Era um teste que eu queria saber se tu ia... tu me deu 3 cobres só. Ok. Ué, mas você gasta 2? Não gasta 2? Vou ter que caçar mais. Não, são 2 pra cada, velho. Vou ter que caçar mais um aqui. Ah, já tem uma luneta agora. Deixa eu ver se eu consigo ver alguém daqui. Vê aí. Ó, dá pra ver minha casa daqui? Dá, mano. Inclusive, ficou muito top essa tua casa, velho. É a maior casa do mundo. É a maior casa do mundo. É, literalmente. Ninguém pode falar o contrário. Pois é, tentaram falar e perderam um diamante dentro da aposta. Ainda bem que não fui eu. Cara, Tô pobre, mano. Ô, Foca, eu vou te dizer uma coisa, mano. Boa sorte aí fazendo a sua luneta. Em breve a gente conversa mais. Só que agora é meio nada a ver, mas eu quero ver se eu acho alguém olhando com essa luneta. Então eu vou subir lá no topo da montanha. Ô, beleza. Mas, ó, cuidado que tem um ladrão de telhados andando por aí, hein? Bom aviso. O quê? Então, olha pra cima da minha casa. Tu não vai ver um telhado nela. Então é meio perigoso por aqui. Você tá falando de um Enderman? Como é que um Enderman vai roubar um telhado inteiro, velho? Não tem sentido. Mano, se alguém roubar o meu teto de vidro, mano, nossa, eu vou... Tchau, Foca, tchau, tô insano aqui. Mano, eu tô aqui na casa do Night ouvindo vários barulhos de Ender, mano. Eu decidi subir na casa dele porque é uma casa bem alta, então aqui, sabia. Olha, tem pessoa lá. Tem um portal, tem um Phantom. Aquilo era um telhado? Peraí, é o Phantom que tá roubando o telhado do Foca. Ovelha, você sabe responder? Peraí, eu quero investigar esse crime. Peraí, se inscreve-se no canal novo... Meu Deus do céu. Peraí, o Foca foi ali.
Peraí, eu quero investigar isso. Eu vou tentar chegar, eu vou tentar invadir a cal deles e vou ficar escondidinho aqui pra ouvir a conversa. Peraí. Ah, Duque, tá meio que chovendo lá dentro de casa. Não dá, Foca, eu já tirei o meu e botei esse aí, agora já era. Nossa, mano, na moral, velho, o cara real roubou meu telhado. Mano, o que tá acontecendo aqui? Todo dia vem uns 5 passarinhos desse e morrem aí nesse fogo. Eita, tem alguém atrás de ti, eu vou vazar daqui, velho. O quê? Calma. Vou passar por aqui pra me esconder. Calma, eu não quero ser avistado. Ele me viu? Não, olha o nomezinho dele ali. Calma, vamos correr pra nossa casa, Cresceu! Legal. Mano, eu acho que o Phantom tá lá na casa dele ainda, né? Ó o fogo ali, ó. Tá. Então, se meu telhado sumir, eu acho que eu já sei quem procurar, né? Agora, eu tenho uma árvore de mangue. Acho que eu vou coletar ela antes de começar a fazer minhas coisas. Como é que coleta isso? Mano, que árvore diferente. Quem é aquele ali? Duguin. Mano, eu acho que tem bastante pessoa perto de mim até. Bem mais do que eu imaginava. Tá. Eu acho que todos os troncos da árvore de mangue foram removidos. Na real, ó, faz tempo que eu não via no telhado aqui de casa, né? Tipo, um dia. É legal ver como as coisas estão mudando. Eu vou fazer uma escada pra subir aqui depois. Olha que vista legal. Se eu tirar essas árvores aqui, eu consigo espionar todo mundo. Mas daí todo mundo vai conseguir me espionar. O Duguin tá aqui com uma roupa estranha? Tá, mas tudo bem. O que a gente precisa fazer agora é o seguinte. Como muitos de vocês sabem, eu já comentei. Eu tenho a habilidade de fazer bigornas e mesas de encantamentos. Significa que só eu posso fazer? Não, mas é o meu direito. Então se alguém fizer, a pessoa comprou guerra comigo. E levando isso em conta, todo mundo que tem itens encantados até agora só tem porque acharam em algum baú. Eu quero muito fazer uma mesa de encantamento, que é um dos itens mais raros do servidor, para eu poder encantar os meus itens e assim também ganhar dinheiro. Vamos atrás disso hoje. Também quero pensar em decorar minha casa, mas aí outros 500, né? Vamos fazer um kit de exploração. O que eu preciso para explorar? Tochas eu já tenho, escudo já tenho. Vou levar mais uma picareta. Minha luneta eu tenho também, né? Eu vou levar essa fornalha com carvão também, nunca se sabe. E um tiquinho de madeira, que é importante. Tá, só falta duas coisas pra gente poder então minerar agora. Primeiro, uma sonequinha pra descansar e falar com o House pra ver se ele tem alimentos pra vender. Mano, o Hard não tá aqui não. Peraí. Cadê ele? Deixa eu só coletar três aqui só pra fazer um pãozinho. Eu falo com o House daqui a pouco. Peraí, cadê o Harz? Opa! Harz! Eu tava te procurando! É, e aí na minha ausência você chega metendo a mão, né, safadão? Não, eu replanto. Ô, House, eu tenho uma oferta pra você. Você deixa eu coletar tudo aqui mais uma vez em troca de eu encantar um item seu. Calma aí, você encantar? Isso quer dizer que você é o dono dos encantamentos? Não. Significa então que eu vou dar os dias de encantar o seu item. Como? Não vou contar. Calma aí. Se você não é o cara dos livros de encantamento, você só pode ser o outro, então, que é o cara da mesa de encantamento. É você, não é? Também não. Eu não sou o cara do livro LG, e nem o cara LG da mesa de encantamento. House, digamos que eu tenha meus contatos. É o pegar ou largar, House. Caraca, mano. Tá, eu não vou perguntar de novo porque eu já vi que você não quer falar, mas LG, não vai aprontar não, velho. Já vem aí um dia do expurgo aí, os caras vão buscar sua cabeça, fica esperto, hein? Ô, House, o que seria dia do expurgo? Cara, dia do expurgo é um dia aleatório da semana, ou pode ser, não sei, não tem, é um dia aleatório qualquer que está, nesse dia tá liberado tudo no servidor. Tudo. Eu posso explodir a base do Knight se eu quiser no dia do expurgo? Explodir a base do amiguinho, roubar o amiguinho, fazer trap, PVP. Assim, vira anarquia e cada um que se segure aí, velho. Então, quem fizer algum tipo de coisa errada, eu aposto que a pessoa prejudicada vai guardar sua vingança pra esse dia. Eu aposto muito bem e agora explodir a casa do Knight. Ou vim aqui agora e atacar você. O que muda? Não tô entendendo. Tá, realmente você pode ir lá e explodir a casa dele, mas vai ter consequências. No dia do expurgo, não. No dia do expurgo. Entendeu? Entendi. Você pode ir explodir a base dele e ele não pode nem chorar com o seu, que ele pode descontar. Então, basicamente, o dia do expurgo é o dia que você faz o que você bem entender. O famoso sim. O que der na telha. Exato, cara. É o dia da anarquia tomar conta do servidor. Cara, eu não queria ser um cara assim que tivesse roubado uma habilidade de alguém ou usado alguma coisa errada nesse dia, entendeu? Eu entendi. Agora, House, me tira uma dúvida, mano. Qual item você vai querer que eu encante pra você? Calma aí. Você quer vir aqui? Chega aí. Tá, eu andei minerando e achei uns diamantes. Você poderia encantar uma picareta pra mim? Tá, você tem lápis lazuli? Ah, eu tenho 36. Tá bom, só que, House, eu não consigo encantar com nível 30, cara. Eu consigo encantar com o que vier. Tem problema. A picareta tendo algum encantamento.
encantamento maneiro, já tá bom, porque aí rende, né? Quando eu for minerar, eu consigo mais. Tá, vamos torcer pra que venha uma eficiência ou um fortuna, então, né? Ou durabilidade, também é bom, né? Querendo ou não. Ó, tá aqui a picareta, tá aqui o lápis lazuli, tem 38. Aqui, ó, pra você. Não, 3 acho que já funciona, ó. Você acha que tá bom? Sim, mano. Se sobrar, eu trago ali, tá bom? Tá bom. Beleza, cara. Tá. Nossa, isso já vai ajudar bastante. Ô, Harz, eu sei que é meio introvertido, mas... Ô, tu mora meio longe, né? Ah, é verdade, cara. Nossa, eu tenho que falar pra você. Na verdade, eu vim pra esse lado aqui porque... Sei lá, sabe? Confunde esquerda com direita, sul com norte. Eu vim pro lado errado, cara. A minha casa é lá do outro lado, da minha parte, meu terreno é lá pro outro lado. Ah. Aqui não. Então, porque quando eu tinha visto na anotação, o seu terreno era literalmente embaixo do meu. E você mora do outro lado do planeta, né? vai se mudar. Vem morar com nós logo, vai. Até o fim do dia eu já vou ter minha casa lá e você já pode me visitar. Beleza, fechou, Harz. Falou. Falou. Bom, e agora que a gente já tem pães e também já temos upgrades que o House arranjou pra nós encantar pra ele, já temos motivo pra ir atrás de 2 diamantes. O item que eu quero fazer é literalmente uma bancada de encantamentos pra ficar tunado. Olha, já estamos achando mais lápis azul pra facilitar a nossa vida. Boa. Já aproveito e pego os ferrinhos, porque toda hora falta, né? E agora é de boa. Eu só preciso pegar esses ferrinhos aqui e achar 2 diamantes. Ó, zumbi. Tome. Ó, tá lá, diamantinho bonito. E esse é oficialmente o primeiro diamante que eu minero com as minhas próprias mãos. E ó, veio logo 3, já veio praticamente uma picareta, né? Só que eu quero mais. Eu quero fazer um item muito especial pra mim. E simplesmente com 3 diamantes não vai dar. Ó, aqui é uma parte bem mais baixa, né? Será que aqui tem? Não. E aqui, será que aqui tem? Não. E ali? Será que ali tem? Boa tarde. Mano, que caverna estranha. Mas a resposta continua não. Tá. Eita, olha que diferente aqui. Aqui, olha que lindo ficou esse local aqui, ó. Mano, bem da hora. Briga de esqueleto. Briga de esqueleto. Eu torço por aquele. Eita, olha o creeper ali, ó. E não também. Aqui parece promissor. Ah, não também. Mano, eu não vou achar diamante nunca. E bom, e quando eu tava minerando e pronto pra desistir totalmente e fazer o meu item raro do Minecraft ser o papá, eu finalmente achei mais diamantes. Agora a gente foi de basicamente 3 diamantes pra 7. Agora eu só precisava de uma maneira de sair daquela caverna, que eu definitivamente estava perdido. Comecei a cavar pra cima infinitamente e colocando um bloco atrás do outro. Quando de repente a minha picareta estava prestes a quebrar. E ela quebrou. Mas pra minha sorte, eu lembrei que antes eu tinha feito uma outra picareta antes de vir pra minerar. Vou levar mais uma picareta? Então, tava tudo a salvo. Eu tinha mais uma picareta. Porque senão, eu ia ter que usar a picareta do House. E eu prometi que não ia usar. Então, ia ser um grande problema. Prontinho, estamos na terra. E olha que legal. Faz tempo que eu não vejo uma jaguatirica. Que fofinha. Vamos tentar tomar uma. Tá, agora a gente só precisa vir aqui e fazer uma picareta para nós. Que a do House não pode utilizar. Vamos pegar obsidians. Pera aí, eu acho que isso daqui é o coisa de lava, né? Eita, tudo quebrado aqui, ó. Bambu de graça. Bom, achamos um bioma de bambu e lava. Bom, agora a gente pode coletar as obsidianas que vai ser rapidinho. Prontinho, e achamos até uma maçã aqui na brincadeira que vai ajudar a gente a ter alimentos, querendo ou não, né? Agora a gente pode fazer a nossa mesa de encantamentos. Aleluia. Tá, agora a gente tem muita tralha pra guardar. Esse aqui não. E prontinho. Agora pra fazer a mesa de encantamentos só ia faltar livros, mas eu já resolvi esse problema antes. Então a gente vem aqui e crafta um item único. Um item que só eu tenho acesso aqui no servidor. Outro item que vai ser muito bom pra mim vai ser essa pérola do Ender, porque com ela eu vou fazer futuramente um baú do fim. Porque aí eu posso guardar a bigorna e a mesa de encantamentos. Mesa de encantamentos aqui. Ah, gastou um livro só pra fazer? Que ótimo. Acho que é graças a dois. Vamos começar com a nossa espada. Julgamento meio ruim. Quer saber? Vamos encantar. Tá, então a minha picareta. Durabilidade, tá bom. Eficiência 1 na do House, que é bom também. E afiação 1 na minha espada. Por enquanto é o que tá tendo. Na real, por que não, né? Assim eu me sinto um pouquinho mais seguro. Vamos encontrar o House. Ô, House. Ei, de novo. O que que você quer agora dessa vez? Ó, desculpa. Não sei se era o que você queria, mas eu consegui só eficiência 1, tá bom? Ô, mas tá bonito o modelinho já encantadinho, ó. Ó, se tu quiser encantar sua armadura, fala com um amigo depois, só que ele cobra, tá? Mas, Harz, agora eu tenho coisas pra resolver. Amanhã nós te fala, tá bom? Tá bom. Falou, LG. Valeu. É nóis. Agora que eu tô forte, eu só preciso de uma maneira de proteger os meus itens e esconder eles. Porque, afinal, a qualquer momento pode vir a noite do expurgo. E com ela, a gente vai estar correndo perigo. Porque ela é como se fosse uma lua vermelha.